muitas pessoas, elas ficam, às vezes, preocupadas com será que o que eu vou fazer vai me trazer dinheiro, vai me gerar uma prosperidade financeira ou algo assim. É, primeiro que as pessoas elas têm que entender que o dinheiro está muito atrelado ao valor que você dá a você mesmo, é o seu merecimento. Quanto eu mereço ganhar por mês? Só que isso tem que ser uma coisa verdadeira. A pessoa não pode falar assim, ah, eu mereço ganhar 50 mil reais por mês, 100 mil reais por mês, 10 mil reais por mês. Mas ela ganha dois. Por que ela ganha 2 mil reais por mês? Na verdade, o termostato dela, o que está na mente dela de verdade, é 2 mil reais. Por que eu falo termostato? É a mesma coisa o ar refrigerado, né? Você bota o ar lá, você programa para ele 19 graus. O que, que vai acontecer? Ele vai trabalhar de maneira exaustiva quando você liga o ar refrigerado até o ambiente ficar 19 graus. Depois ele vai desligar e vai ficar manso e brando para a coisa ir. Então, se eu botei 19 graus, ele vai trabalhar duro até 19 graus. Agora, uma pessoa fala assim, não, eu mereço ganhar 50 mil, mas eu ganho 2 mil. No fundo, o termostato dela está em 2. Porque se tivesse em 50, ela estava trabalhando muito mais para chegar nos 50. Muito mais, porque por que você não está trabalhando muito? Você está trabalhando para 2, porra, para 2 mil. Eu tenho que trabalhar para 50 mil. E aí eu tenho que trabalhar muito duro, pagar o preço para poder chegar nos 50 mil. E depois que eu chegar nos 50 mil, a coisa vai aliviar, eu vou só manter. Só que as pessoas não querem pagar esse preço, não querem trabalhar duro para chegar aonde é o merecimento real dela. Ela fala que merece 50 mil, mas no fundo, no inconsciente dela, o termostato está em 2.500 reais. Ela vai trabalhar duro até 2.500 e depois ela desacelera. Ah, não, eu mereço ganhar 100 mil reais por mês. Então, por que quando você ganha 2.500, você para? Seu termostato não tá ali, cara. Seu termostato tá em 2.500. A hora que você entende isso, você joga o seu termostato a 50 mil e vai trabalhar duro até chegar lá. Depois ele desarma e vai tocar tranquilo. É isso que as pessoas não entendem. No fundo, no fundo, o grau de merecimento dela tá errado. Ela não entende isso. No fundo, no inconsciente, ela acha que merece aquilo. Então, na hora que ela trabalha e ganha lá o saláriozinho dela, desarma o termostato. E ela fica ali pagando as contas, né? Na ponta do lápis, pagando boleto e, às vezes, devendo, que é pior.